Salve galera, beleza? Hawk Kim na área, estamos aqui para mais um vídeo da nossa série do Zero Tech Extinction. E galera, no capítulo de hoje, a gente vai tentar fazer o veio amarelo ali. Acho que ele deve ser o nível 2, né? Então, beleza, vou esperar a galerinha aqui chegar e a gente já vai e começa a fazer aí esse. Não é veio, né? Na verdade é o drop. Eu falei veio? Acho que eu falei veio. Então, beleza, bora lá. Beleza, galera. O drop tá ali, mas não é o mesmo, porque aquele lá eu fiquei esperando, do nada ele explodiu, saiu um Rex voando, não entendi o que aconteceu. Acho que quando ele despawna, ele acaba fazendo esse efeito, a gente teve que esperar. Eu fiquei lá no topo da cidade, lá, esperando cair outro que, se eu coloco minha visão aqui no épico, deixa eu até botar de volta aqui no alto, eu consigo ver o mapa todo. Então, beleza. Bora pro elemento. Elemento, ó. Pro drop. Vídeo errado. Bora lá. Nossa, já começou o bagulho. Porque tá de bicho. É na limpa área. Né? Nossa, olha no Meatbuster como o negócio Né, limpa. bate bem forte. Meu problema é que a gente sempre fica longe do outro. É o pay aqui, velho. Também. Eu fiz meu cantinho. Bicho. Vai! Ativa! 2000 anos depois. Beleza! Vamos ver o que que vem nesse, né? É, então, a gente já fez o 1, mas esse aqui é o 2. Eu sei que conforme eles vão subindo, o nível dos bichos também muda muito. Porque aqueles lá, tipo, no azul vem, tipo, bicho nível 1, nível 15, 19, uns bagulho assim. E esse aqui eu acho que vai ser bem mais forte. Qualquer coisa, a Deixei. gente se mobar e for muito alto, a gente se junta, que Mythbuster ajuda muito. Nossa, eu vi um negócio ali, eu pensei que era uma Reaper enterrada, tipo, aquele bagulho de. Só que é uma pedra meio esquisita. Nem brinca. É, será que tá vindo já? E eu não vejo nada. Ó, tô vendo um Raptor vindo aqui. Tem alguma coisa pra bater no escudo, ó. Dando 140. Não, é Não, no é no escudo, escudo. Gabi. Achou? Quem será? Tô precisando. A milhão. Tá, vou ficar aqui onde eu tava, porque se eles virem aqui, talvez venha mais, né? Nossa, tem alguma coisa bater muito nesse escudo, gente. Tá caindo muito rápido. Eu não vejo escudo, nada batendo no escudo, gente. Aparece no drop o dano. O dano subindo, 140, 140. Então, mas eu tô falando, eu vejo Ó, oh, tá dano. diminuindo? Tá, deve ser algum cantinho que tá batendo, velho. Também não vejo Achei. nada. Onde? É, o escudo. O bicho tava dentro dessa pedra. Nossa, dentro do matinho, né? Uhum. Safado, velho. Quebrou nosso escudo, bichinho. Não bugou nenhum bicho. Milagre. Mas Mas deve estar. ó como eles dão muito mais XP do que Ah, é verdade. os outros bichos, né? Tipo, esses bichos, quando você ativa uma dessas. Esses drops Ó, tá vindo aqui. espina aí. Cadê? E, ó, piteira, ó, piteira. Juntar com o Thiago que mete gusta. Nossa, o Peter Acho já que tá não. 142, né? Acho que Não, nossa. é o do Ralph, acho que é o Mate Buster. Tem bem mais alto os bichos, né? Peter. Nossa, eu upei 8 níveis nessa. Um bilhão de Leve Raptor. brincadeirinha. Raptor passou. Fiquem mais perto aqui, ó, porque aí todo mundo pega o Junta Mate aqui Buster. bem perto, gente. Faz Então, tem que tipo. ficar uma distância certinha do Faz drop tipo aqui, ó. uma cruz aqui. Uma cruz manca, mas. Nossa, olha isso aqui, velho. Tá mó de boa. Primeiro ali, dois de linha. Oi. Agora já Achando que ia complica um ser pouquinho safe. Olha mais. os carnes aqui, ó. Ó, Gilly Raptor. É Tenta melhor manter você. essa distância aqui, Isso, entendeu? fica os três pertinho. Porque daí dá um Mythbuster e tudo mais, é muito mais fácil. É um Diluc vindo a 1 por hora, velho. Lembrando que é só onda 2 ainda, 3 pode vir pior. E a Nossa, mão do eu drop. percebi que Hã? eles bugam dentro dessa pedra aqui atrás. Que pedra? Essa aqui, ó. Ali é onde bateu aquela hora, lembra? 16 níveis pra upar. Agora o meu mini vai pra onde? Upa aí o mini de vocês. Galera que deve ter dado bom.
Nossa, dá muito XP, né? Nossa. Eu vou bater sozinho que eu tava dando em Mythbuster agora. Tipo isso. Até o PT é um player, velho. Aí não devia tanto. Mas tá quase. XPzinho God mesmo. Falta e aí? Falta o quê? 6. Vai ter que achar um bugadinho. É, vai estar bugado mesmo. Só porque eu falei no primeiro, né? Foi. Beleza. Bora lá porque fica lá perto do drop, galera, porque agora vai vindo mais forte ainda, hein? Entendi, foi nada agora. Nem eu. Você achou mesmo, Thiago? Não, oh, pideiro, pideiro, pideiro. Eu tô aqui do lado do drop. Ela tá batendo 600, velho. Olha o Espino. O Raptor aqui. Espino do meu lado também. Vai me dar o Bust que eu mato ele. Foca no outro lá. Esse lado tá vindo muito mais vivo, tá vindo para a cena até. Nossa. Bom que o Espino aí dá uns tapão brabo, que deixa o bicho meio longe. É isso que eu tô fazendo. Os bichos não conseguem chegar muito perto dele. Mas nem praticamente apanha, só manter a distância. Só o Karn, ele consegue às vezes se aproximar um pouco. Ou um Raptor ou outro que passa por debaixo do teu braço. Tem Raptor que passou aqui, ó. Mata ele aí que eu vou segurar a horda. Caraca, top! Meu Deus, desse lado. Ó, olha o XP. Eita. Nossa, eu upei, cara. Eu player, tipo. Atrás, hein? Tá, vai matando aí que tá vindo. Ah, é dito que tá vindo. Mas a gente tá de boa já, então nem que eu virar. Porque eu viro. Nossa, 5 níveis pro Spino, velho. Ó, o Spino tá com 30k de XP, velho. É muito XP. Sim, tipo, o 1 dá nada de XP, mas esse daqui. Ó, o player, já tá quase 50% de novo. Então. Nossa, uma notinha aqui ia cair bem. Não, ainda mais que tem uma notinha aqui não? Tem uma notinha aqui não? Mais 5 níveis pro Spino. Então, dá muito XP. Meu Spino velho. Tá com 43k de XP. Muito bom, né? Nossa senhora. É nenhum desses aqui, é. Né? Deve estar lá no lugarzinho lá. Sempre eles estão ali. Ó, oh, separa. Ai, meu pai. Tá bugando. Eita, que eu tô. Esse 666 aí tá meio esquisito. Esse né? Dano do. Daninho esquisito, né, velho? Dano do inferno. Então. Um espírito infernal. Deixa eu ver lá no canto do bugadinho. Ah, não falei? Eu tô vendo um Raptor aqui, ó. Lambendo a parede. Eu não sei como eles vão parar ali, mas eles vão. Ixi, tem mais aqui. Tem Triceratops aqui. O Raptor se soltou? Cadê ele? Sumiu! Ele foi aí? Não. Tá indo, tá indo. Volta aqui. Eu vi você passando, miséria. Volta aqui. Miserável. E aí, quantos? Já foi. Foi? Tá só atualizando. Tá de agora boa. Prepara que vai ser pior. Então é esse esquema aqui, galera. Tipo, vai decorando os lugares que eles costumam ficar bugados, que aí os droppers são meio que fixos, né? E tem um robôzinho na zoeira, Thiago. É, decepcionante me dá ficar de zoeira comigo. Tá filmando já. E aí? O que você fez? Você não tapa nele? Os bichos deu um tapa nele e eu matei os bichos, deu um tapa nele e veio me agradecer com a presença dele. Ele veio te agradecer, né? É. Ó, aqui tem menos bichos, então vocês dois tá. Batem pra aí que eu bato pra cá. Beleza. Nossa, vou ter que dar uma dropada nesse bicho aqui, velho. Eu também tava pensando em. Só pegar os corações, que eu sei que. Os corações precisar. E. É a mesma coisa. A carne. A carne não tem como levar, velho. Então você já vai ficar cravado. Tipo, ah, quando terminar o último. Flecha minha flecha não é bom. Mas joguei a minha fora. Não! Tentei pro Pleura. Speed. Tentei aqui do meu lado, tá tenso. Deixa assim. Você vai passar aqui, velho. Bater azinha. Ó, do outro lado, mano. Então, é que eu não conseguia te ajudar e bater do outro lado também.
Tá vindo de três lados. Só que esse aqui tá meio fraquinho, entendeu? Aí eu tava batendo meio que pros dois lados. Tava tipo no meio, indo pra esquerda e pra direita. Meu espinho já foi de novo. Sim, é muito OP, velho. É muito OP. Mais dois, né? Quero ver a lutezinha, isso que eu quero ver. Caraca, 60k de XP no espino, galera. 49 mil. Levei um. Muito XP. Já vou indo até pra lá porque eu tô ligado. Tava. Perdi mal praticamente. Mas parece que essa artupeira corrompida não gosta, eu nunca vi ela cuspir. Acho que não, mano. Tenho essa impressão. Onda 4, hein? Então, quase, então vai quase. Vai vir um pouquinho pior. Nossa, vou ter que dropar coisa, não dá bem. Eu falei, não tem como levar tipo carne, é muito pesado as coisas. Até o nome eu tive que dropar. Tá vindo. Tá vindo. Aí. Oxi, de onde tá vindo também? Tá vindo de quatro direções diferentes. O pior é que tá. Vai ficar aqui que eu ali tipo... atrás, amor. Ali atrás tá problema. Atrás do quê? Ali onde tu virar pro onde tu tá. Aham. Uhum. É, tô esperando chegar, né? Parar vem como, né? Aqui em mim também tá vindo horrores. Ó, cada um vai ter que focar num lado, porque agora tá vindo muito bico de todos os lados. Sim. Vou dar esse tapinha aqui, volto pra cá. Nossa, ele tá dispersando carne, velho. Agora que eles estão batendo 600 tá mais de boa. Ih, passou um carne aqui, velho. Nas suas costas, Thiago. Vai com o espino empurra. Aham. Uhum. O bom do espino, galera, é fazer isso aqui que ele empurra. Pega uns boladão aí. Eu pensei que aquele Tech Rex era daqui. Eita. Matei o espino de costas. É, muito bom esse tapa dele, velho. O espino antigo não ia dar conta disso aqui. Né? O espino antigo não ia dar conta disso aqui. Não. Oxi. Amor, o Rex vai se meter? Olha aqui o que o Thiago fez, né? Olha pro chão o que ele fez. Ah! O Thiago pôs um ovo, galera. Oxi! Aqui. É alfa esse negócio? Sei lá o que ele é, tá brilhando. Alfa, é um. Esse vai dar XP, hein? Nossa. Eu acho que eu acabei de upar. Pega o que ele dá, porque se não me engano ele dá um item que faz pro boss. Pera aí, tô pegando. Dá coração e dá polímero e veneno do... Não dá nada diferente? Não tem, então é só o Rex mesmo. É que eu sei que tem que pegar aquele bagulho do Rex, mas não tem nada a ver com o terceiro. Não, tá vindo mais paráster ali. Tem falta quantos? Depende... Falta só 7, então pode sair do meio. Deixa que eu cuido desse paráster aqui. Uhum, eu vou lá no canto do bugadinho. Tem até nome no lugar, tá ligado? É? Ali, ó. O que que eu falei? Eu tô vendo o Triceratops vindo correndo lá no fundo, talvez seja. Olha que pega essa. Olha que pega essa, ele é nível normal ou anormal. Costa, Gabi, costa, costa. Matei dois aqui, bugadinho. Ah, foi. Ganhamos por foi. WO. Mar! Oi. Pra mim o espino do Thiago sumiu e ele tá voando. Hã? Harry Potter. Pra mim tá normal. Não, na verdade o espino do Thiago tá num lugar e ele tá no outro, tipo, bugou o visual, sabe? Deixei no meu cantinho aqui. Harry Potter. Opa, tá vindo? Do meu lado também começou a aparecer. Aqui também. Nossa, o espino tá batendo 700 já, velho. Tá parado! Aí, vai pro seu lado, mano! Eu vi que o meu Deus tem bugou. Tô de boa. Tem que ver que meu lado tá de boa. Meu lado tá de boa. Só vai vir. A gente tem. Thiago, atrás de você tem dois bichos batendo. Eu não posso pegar eles porque aqui tem muito, Thiago. Lá, peguei já. O meu tem pouco. Ó, três paráceros. Isso que eu faço, velho. Não saia de perto, você tá saindo de perto e te ando. É porque tem pouco do meu lado, só que se eu deixar aqui eles batem.
Meu Deus, hein, galera. Tá ficando um monte de. Vou adiantar meu lado e pegar ali. Tá, agora já. Bolsinho de chão. O que é essas bichas? É que se... o meu tem pouco, só que se eu sair da minha posição aqui. É, mas as artropleuras não gostam, mas elas retornam o dano. Ah, sim. Toda hora que você bate, toma 50, né? Mas nada com o que se preocupar também. 50 ou é 74? É, depende do artropleura. Tem umas. Nossa, 100k de XP no espino, velho. 100. Eu tô vendo a artropleura daqui bugada, velho. Eu tô vendo a artropleura daqui bugada, eles nem tão mais tentando ser discreto, mano. Tá certo. É, tem umas que dá bastante dano de retorno. Tenta. Vai. Oi. Beleza! Bora pro loot, corre! Corre que os lootinhos estão perto. Vai, corre, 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 corre. Vai, joga as corujas já? Vai jogando ainda as coisas? Joga as corujas. Engorda os espinhos, né? Beleza! Só ver se tinha uma coisa importante, eu já abro o drop ali. As flechinhas, né? Flechinha é bom, flechinha é bom. Beleza. É, ejetar itens. Ejetar itens, vamos ver o que vai acontecer. Pumba. Eita, item, item, item. Já pega, já pega. Meu sopa, Deus. Cogumelo, sopa. Polímero, sem polímero. Nossa, sem polímero. Cadê? É quando vem 230 estruturas, tipo, no bagulho. Uhum. Ó, já vi algumas pokebolas novas. Tá precisando uma sala de urso bolada. Um sapatinho aqui da hora. Pokébola! Ai, esse Pokémon. Oxi! Velho, tinha um pack de 300 de metal, velho. Ó, oh, uma BP Fly 193. Uia! Aí é bom, hein? É assim que a gente transporta o negócio, vai jogando pra frente, vai pegando na frente. Olha o Taino ali do lado. Eita! Outro amarelo. Te voou? Não, quem caiu do lado. Caiu do lado. Caraca, velho. Deixa eu ver o que tu pegou, Hulk. Olha na minha coruja que tu vai ver o que eu peguei. Aham, uhum, eu nem sei o que eu peguei, polímero. Deixa eu ver. Polímero! Eu falei, dá bastante polímero, 200 polímeros deu. E deu 50 shark de carne cozida. Ó, o meu deu construção que eu tô precisando pra só ver. Só que eu não botei na coruja, né? Você vai comer tudo. Ah, bolinho. Bolinho, flequezinho, top. Um pouquinho de cimento. Umas cryo, né? Uhum. Tá precisando, porque, né, as nossas estão ruins. Entendi. Nossa, o Thiago não se mexe aqui. Ele levou toda a carne mesmo, miserável. Ah, eu vou levar minha carne. Tá achando o quê? Beleza. Eu tô bom, bom. Isso aí. Bora lá então. Bora. Galera, não resistimos e fizemos esse aqui também, velho. Só que gravar os dois ia ficar um vídeo muito longo, né? Mas tô ligado que o lootzinho vocês gostam de ver. Porque quem não é Zé Lutinho aqui nessa vida, né? Alguns mais que outros, né? Né? Né, tia? Nossa, nem tá perto. Beleza, bora pegar aqui então. Já tá aí, já tá aí. Pumba. Modo de injetar, né? Tipo, o negócio explode os bagulho e começa. Eita, eita. Oba, parede pra minha construção. O que, que eu pensei aqui, velho? Sempre esse metalzinho, né? Jogar coruja aqui, né? Porque sem coruja. Eu já vou dropar pra minha, porque eu já peguei um monte de coisa. Nossa. Oh, construção não drop e não joguem fora, que eu preciso pras minhas construções de verdade. Então. Sim, sim. Ok, bola é bom, porque a gente não tá tem... Tá me dando pedra o negócio, velho. Me deu um rifle 220. Me deu uma... Nossa, me deu um... Só que um rifle... Black muito bom, hein? Rifle normal mesmo, BP. Isso vai dar shark isso aqui, hein? Eita, pra ver! Traz minha coruja aqui, Hulk. Oxi. Acho que você dropou esse metal. Essa aqui é minha, mas. É o metal. Eu dropei sim, porque, meu Deus. Vem, chega mais perto. Não dá aí, não. Ó, o milizinho na cruzinha. Nossa, o negócio pesa mesmo, velho. Pegou tudo, né? Uhum. Deixa eu ver sua corujinha. Deixa eu botar nela? Já. Vamos ver o que você pegou de bom aqui. Não tem BP nenhuma, né? Ó, veio mais polímero. Nossa, veio muito polímero, né? Isso é muito bom. Os gitzinhos se ficar juntando, nunca mais precisa fazer trap na vida, né? Não, e presta atenção. Você olha pegou o portão, peguei a porta. Forte. Oi? É, eu vi que tem parede. E na mas é isso aí, galerinha. Muito obrigado a todos que assistiram o vídeo. Tô ficando por aqui. Se curtiu, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal. Passa lá no canal da Gabi também, que tem muito conteúdo. E é isso aí. Valeu, falou.
Ui!